Incêndio de grandes proporções agora numa fábrica de chocolates. Eu continuo com você aqui em São Paulo. Veja só, o helicóptero da Record subiu. Deixa eu ver a reportagem com você. São 41 mil metros quadrados de fábrica. O Corpo de Bombeiros informou que pelo menos 30% da área foi atingida pelas chamas. Pessoas que passam pela região registram um incêndio. Dava para ver a fumaça a muitos quilômetros de distância. E se por fora o fogo desperta atenção e causa medo, por dentro a cena é desesperadora. Meu Deus, mano, olha isso. Nossa, meu Deus! Meu, tá pegando fogo em tudo! Tá vindo pra cá o fogo, mano! Corre, mano! Olha! Uma enorme extensão de parede foi ao chão. É um trabalho duradouro, né? Quem vê agora parece que o incêndio acabou, tem pouca fumaça, mas não é isso. Tá? Tem muita chama lá dentro, o ambiente está muito aquecido, então tem que... Se toma um longo tempo fazendo resfriamento. A unidade foi inaugurada em agosto do ano passado aqui na cidade. A empresa disse que são quase 500 trabalhadores e empregados e que essa é uma das três fábricas do grupo em todo o Brasil, com a capacidade de produção de mais de 50 mil toneladas de chocolates ao ano. Enquanto tem equipe dos bombeiros que controla as chamas, uma outra já trabalha para fazer a perícia e descobrir as causas do incêndio. Alexandre Costa, o fundador, assim que soube da destruição da fábrica, esteve no local para acompanhar tudo de perto. E essa grande tristeza que a gente está sentindo de ver um sonho assim pegando fogo, a gente está muito feliz, com o coração muito tranquilo de saber que nenhum dos nossos colaboradores teve nenhum problema grave.